Então, semana passada eu falei pra vocês que eu fui convidada pelo SBT pra fazer uma homenagem à Claudinha, lembra? Esse programa, o Máquina da Fama, é um programa onde artistas homenageiam outros artistas. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma homenagem a Fifth Harmony, Gigantes do Samba, Shakira e Beyoncé. Ficou curioso? É pra já. E galera, os talentos não param. Agora eu vou invadir o camarim das meninas do Fifth Harmony. Aqui, ó. O nome delas. O que será que elas estão fazendo aí? Tcharam! Olhem o tanto de mulher, minha gente! Não. Posso chegar? Pode! Chega mais! Ih, meu Deus, calma! Gente, tem que caber todo mundo! Como é que eu tô ali? Coube! Garotas! Gente, olha o cabelo! Elas arrasam muito! Olha quem fala, você arrasou, Claudinha! Arrasa, é maravilhosa! O vídeo da meu! Sim! Muito metida. Tá, e me contem, como é que está sendo, assim, participar do programa? Ai, é muito uma delícia, ai, né? É demais. É incrível, na verdade, né? A produção trata a gente super bem. Muito, todas as vezes que a gente vê, e a qualidade dos pais, individuais, e todas as vezes, desde o motorista que te busca onde você tá, até o diretor do programa, todo mundo é muito incrível. Assim. E a qualidade do trabalho deles é muito grande. É muito legal. É, exatamente. Eu amo muito trabalhar com eles. Aham! Agora eu quero pedir uma coisa. Canta pra gente. Cinco, seis, sete. You ain't gotta go to work, but you gotta do the work. We can work from home. Oh, oh. We can work from home. Oh, oh. We can work from home. Oh, oh. Gente, eu tô pedindo aqui, deixa eu estar no grupo. Eu disse o que pra vocês? Só tem gente talentosa. Se liga, manda ver. Eu andei errado, eu pisei na bola. Troquei quem mais amava por uma ilusão. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. É assim que acaba uma grande paixão. Gente, joga duro. Mel, tua boca tem o mel. E melhor sabor não há. Que loucura te beijar. Tô chocada. Hoje é você quem está sofrendo, amor. Hoje sou eu quem não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Gente, eu falei que só tem gente talentosa aqui. Você tá achando o quê? Alexandre Pires, Pérez, Carlos? Não. Com vocês, Ed Carlos, Ney e Breno. Agora, sabe o que é impressionante? É que eles vão fazer um número juntos. Eles não se conheceram. Tipo, eles se conheceram anteontem. E hoje já é valendo, né? É, hoje é valendo. Como é que tá sendo essa experiência pra vocês? Mas aqui bateu uma química musical que já no primeiro ensaio eu falei lá, né, que encaixou as peças, né? É. Encaixou direitinho. Já se conhecia. É, depois se conhecia há muitos anos. Cada um sabe o que faz, sabe? Muito bom. Gente, muito obrigada. Adicione os meninos nas redes sociais. Um beijo. Bye. E hoje, quem vocês vão representar? Vou fazer uma homenagem a quem? Eu, Francine, Shakira. E eu vou fazer a Beyoncé. Gente! Então, dá pra dar uma velhinha pra mim? Eu vou fazer a Shakira. Vai, Shakira. E ela, a Beyoncé. I trust in him, but when I follow you, I saw you together. I saw you with the hand. I was in when your love seemed slow dancing. You saw everything, how can you say I did it wrong? E aí, curtiram? É muita gente talentosa, não é verdade? E você? Qual é o seu talento? O que é que te motiva? O que é que te faz feliz? Acredite, sonhe alto, persista, porque a oportunidade
não tá pronta, é você quem cria, entendeu? E por falar em talento, semana que vem, o especial Máquina da Fama vai tratar da parte da produção. Sim, essas pessoas que ficam atrás da câmera. Os produtores, os câmeras, os holds, os roteiristas. Porque essa galera toda que faz o programa acontecer. Para eu estar aqui hoje na TV, para a galera estar no palco, muita coisa acontece antes, durante e depois da produção. Semana que vem a gente confere esse backstage, certo? Pois bem, nosso programa é nosso. Então, faça como a Dona Maria Jurandira, ou então Adriana de Aia na Holanda, e ainda Dona Iolanda. Escreve pra gente, manda vídeo, sugestão, é simples. Programa cheia de assunto, @gmail.com. Hora do beijo! Ragazza Adriana Romano, um beijo, lá de Recife. Adriana também, a mãe de Levi, meu editor Divo, e um beijo, Daniel. Cotinha, Érica Cota, Jair, Jorginho, muito obrigada. Um beijo bem carinhoso para vocês. Pois bem, no programa de hoje, a gente foi às ruas conferir se tem mais Bahia ou Vitória, o que deve ser feito na hora do jogo, ou melhor, o que uma mulher não deve fazer na hora do jogo. Conferimos looks incríveis no brechó e também o especial Máquina da Fama com vários artistas. Vocês gostaram? Eu adorei. Mas se você quer ver ou rever alguma matéria ou programa, é muito simples. Entra na nossa página no Facebook, facebook.com/programa cheia de assunto, ou então no nosso canal no YouTube, youtube.com/moema bartira oficial. Entra lá, segue a gente, curte, comenta. Por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem a gente se encontra 22 horas aqui na CNT. Corre lá agora no YouTube, que a gente vai começar a reapresentação. Tá bom? Um beijo, um abraço, um sorriso e a gente se vê. Valeu!